Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Hoje vou fazer uma receita de sabão e para essa receita vou estar usando 1 kg de soda 99 em escamas, 5 litros de óleo usado de fritura, de resto assim de óleo que aproveita em casa. Aqui vou usar 1 kg de trigo, já está peneirado. E 8 litros de água. Aqui tem 5, mais um, aqui mais dois. São 8 litros de água. Primeira coisa que eu vou estar fazendo aqui, eu vou colocar essa soda aqui nessa bacia. Eu vou colocar 1 litro de água para dissolver ela. Vou deixar essa soda descansar um pouco e desmanchando ela. Voltando aqui, pessoal, vou estar colocando esses 2 litros de água na farinha de trigo. Vou mexer bem a farinha de trigo, porque costuma ficar muita bolinha, né? E eu vou tentar até passar na peneira para ficar bem líquido mesmo. Esse sabão aqui, a vantagem é que ele rende muito e não é muito agressivo com as mãos. Ele não judia muito das mãos da gente. E outra coisa, limpa muito bem. Espuma bem. Até os plásticos, a gente tem muita facilidade para lavar com sabão. Esse aqui caseiro. Aqui eu já dissolvi mais, ó. Vai ficar alguns pelotinhos, mas depois passar na peneira. Coloquei mais um pouco d'água, dos 8 litros de água mesmo, né? Ó, pessoal, aqui a soda já derreteu todinha, né? Deixei ela um pouco aqui. Ela já tá toda derretida. Aqui, pessoal, agora vou colocar os 5 litros de óleo aqui dentro da soda derretida. Misturar bem. Já agora em seguida já vou tá colocando o trigo. E agora passar o trigo aqui na peneira, colocar junto com o óleo e a soda. Vou colocar um pouco d'água para sair mais um pouco do trigo. Deixa eu pôr aqui primeiro. Mais um pouquinho. Vou
E agora vamos bater. Agora esse aqui tem que bater até ele dar o ponto. Pessoal, lembrando que esse sabão é muito, rende muito mesmo. E é sabão para usar uns 5, 6 meses sem se preocupar. Aí, pessoal, continua batendo, ó, como ele já tá ficando grosso. E assim que ele tiver dado o ponto, eu tô mostrando pra vocês. Às vezes demora mais um pouquinho, às vezes aponto mais rápido. Coloquei mais um litro d'água, já é 9 litros de água aqui. Lembrando, pessoal, que esse sabão aqui, pra quem vende, é muito bom, porque ele rende muito. Pessoal, já tá nessa consistência aqui, ó. Ó. Esse é o ponto. E aí, eu coloquei mais 2 litros d'água. Então, essa receita, ela foi 10 litros de água. Como que eu ia saber que precisava de mais água? Quando o óleo ainda tava aparecendo aqui por cima. Aí, tava muito brilhoso. Aí, eu coloquei mais água. Aí, agora eu vou... deixar aqui mesmo, nessa bacia. E aí, quando estiver firme já, pronto, eu vou cortar e mostrar pra vocês. Ó, pessoal, como ficou o sabão, já tá na hora de cortar, né? Eu vou cortar ele aqui e vou mostrar pra vocês. Olha aí, pessoal, o quanto de sabão que deu. E eu cortei os pedaços grandes, ó. Alguns que tá meio pequeno, mas tem uns pedaços bem grandão, que dá quase 1 quilo cada um. Agora eu vou testar esse sabão aqui pra vocês verem quanto que ele é espumoso. Tá bem mole ainda. Muito bom para limpar, gente. Aconselhado mesmo é deixar uns 10 dias ele dar uma secada primeiro para poder começar a lavar a louça, né? Ele assim, ele tá muito forte ainda, ó. Até aqui na minha mão chega a tá engrugida, ó. Ele tá muito novo, tá muito forte na soda. Essas bolinhas que vocês estão vendo aqui é do trigo, ó. Isso não dá interferência nenhuma no sabão. Ele fica muito bom, ficou até parecendo um queijo. É esse o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixe seu like, inscreva no canal e até o próximo vídeo.